Galera, presta atenção nessa afinação desse pio de Turing. Olha a Turing aqui, ó, como ela canta bonito. Top de linha. Essa é a Pé Roxo do Maranhão. Muita gente conhece como Pé Roxo do Maranhão. Olha o piozinho. Durante a minha vida todinha, eu só fiz um vídeo piando a Tururim. Lá em Alto Paraíso, na minha viagem que eu fiz para Rondônia. Fiz uma viagem incrível, foi show de bola. E quando cheguei aqui, presente maravilhoso que Deus deu a gente, foi a minha esposa sentiu os sintomas de grávida do nosso príncipe Leônidas. Assim que ela chegou, com um dia já começou a passar mal e passou 3 meses botando pra fora, mas tá tudo explicado no nosso canal do YouTube, que é só ouro. Um abraço, galera. Quem quiser piturulim, segue e pede o zap. Tamo junto.